Olá. Primeiro eu agradecer aí, né? Muito obrigado aí por perder um pouco do seu tempo aí para ver nossos vídeos, né? Vamos falar aqui de um produto novo nosso, tá? É uma carga de RF com 100 watts. Ela suporta, né, de pico, né? O uso contínuo 50 watts. Aqui é um rascunho do projeto dela, né? Um conector N macho aqui e algumas dimensões aqui, tá? Definidas pelo nosso cliente aqui, ó. 50 milímetros aqui de largura, com 50 de altura e 125 milímetros dessa ponta aqui até o final da carga aqui, tá? Então segue aqui uma palavra aqui muito bonita que é atribuída a Jesus Cristo, né? Feliz do homem é o que crê sem ver. Então quer dizer, tudo parte de um projeto. Você não está vendo, mas você tem que crer que você vai chegar lá. Isso aí, acaba chegando lá. E aqui, e a outra aqui do Albert Einstein. A imaginação é tudo. Tá? Então segue aqui nosso projetinho aqui. Vamos falar mais um pouquinho dela. E aqui ela está, ela fisicamente aqui, ó. Conseguimos atingir o objetivo, né, ó. Aqui ela é uma carcaça aqui de alumínio externo, né? A parte interna é de aço niquelada, tá? Os parafusos aqui, ó, aparentes aqui, esse aqui e esses aqui são tudo de aço inox. Esses internos aqui também, ó, se dá pra gente ver aqui, né? Aço inox. E os do fundo aqui também, do de aço inox. Então, um produto feito para durar, ó. Aqui é o conector aqui, ó. N macho, tá? A parte interna aqui, ó, dourada. Se dá pra gente ver aqui, é ouro industrial, tá? E aqui tá bem fiel com o projeto aqui, né, ó. E conseguimos aqui reduzir aqui a dimensão aqui. O cliente tinha dado 50 por 50, nós conseguimos deixar ela com 40 de altura e obedecer no resto, 50 e 125 de ponta a ponta, dessa ponta aqui até o final do conector lá. Tá bom, produto de alta qualidade. E criamos algumas variações, né, ó, com N macho aqui, muito utilizado em rádio PX, rádio amador PY, tá? As mesmas características mecânicas, né? Só muda o conector aqui. Em outra versão aqui, ó. N fêmea. Todas com a mesma característica, né? Acabamento aqui. E aqui é a irmã dela aqui. Quando você volta vencido, ficou dois N macho aqui. Tá bom? As mesmas qualidades aqui. E aqui é os parâmetros técnicos aqui, tá? Somos uma empresa de engenharia com mais de 6 anos de mercado, tá? E temos várias variações de potências aqui. Só que de acordo com a potência aqui, você vai ter que trocar a área do dissipador aqui, tá bom? É trocada a parte interna do circuito aqui e o dissipador para troca de calor, né? Quanto mais potência, mais troca de calor é necessário para não ter uma ventilação mecânica, né? Forçada. Então, nós temos a versão aqui de 50 watts, 80, 100 watts, 150 watts, 250 watts, 300, 400 até 500 watts, que é o limite de potência. São poucas empresas aqui no Brasil com essa potência de 500 watts, tá? E a gente está nesse grupo aí, nesse clubinho aí dos 500 watts. Bom, e aqui é os dados técnicos aqui dessa carga nova aqui que a gente está lançando aqui, ó. Deixa eu dar um zoom aqui para a gente entender o que está acontecendo, né, ó. Ela vai suportar aqui até 6 GHz, com 50 watts de uso contínuo, até 100 watts, mas você não vai poder ultrapassar aqui, ó, os 150 graus dela aqui, tá bom? Mas você vai poder trocar 100 watts, com a ventilação forçada, sem problema. Ela tem um parâmetro de VSWR, né, que é o ROI, que o pessoal chama aqui, de 1,15 até 4 GB, e 1,2 aqui até 6 GHz, tá bom? A de 500 watts, ela vai obedecer até 1,7 GB, ideal para radiodifusão, rádio TV, né? Transmissão de TV também. E os outros aqui, ó, para sistema celular, 250 watts aqui, 150 watts, tá bom? E é isso, gente. Muito obrigado aí, tá? Agradeço aí você perder um pouquinho do seu tempo por ver nossos vídeos aí. Não esquece aí de se inscrever no nosso canal aqui. E muito obrigado, hein? Qualquer dúvida aí, por favor, deixar sua pergunta aí no campo de perguntas aqui embaixo aqui. Eu vou deixar um link aqui embaixo aqui, onde você vai poder comprar essa carga, essas aqui e as outras, tá bom? No cartão de crédito, no boleto, financiado, tá bom? Muito obrigado, hein? Um abraço, hein? Deixando pertinho da caneta aqui pra gente ver, ó. Ficou melhor com a caneta e com a lapiseira. Muito obrigado aí, um abraço e até a próxima, hein? Valeu, hein? Tchau, tchau.